Olá, tudo bem, pessoal. Sou assistente computador mestre. Lembram de mim? Estava no segundo ano do ensino médio, ano passado. Hoje será nossa primeira apresentação de filosofia de 2016. Como vocês estão vendo? Eu tô com cara de computador novo e atualizado. Como vocês estão vendo esse ano? Será um pouco diferente. O que vocês viram até agora. Isso é um simulador de sistema criado por Albert em janeiro de 2016 no PowerPoint. Criado inclusivamente para suas apresentações. E acesso fácil. Sem complicações. Vamos ao tema da apresentação. Filosofia antiga. Primeiramente, a ordem da apresentação terá a foto do participante. Esse método foi criado por Albert. Para identificar cada participante da sua apresentação, nosso esquema vai funcionar assim: se tal foto. Aparecer na apresentação. Ele terá que apresentar. Caso algum participante faltou. Ele perderá o seu ponto garantido. Vamos ordem de apresentação. Primeiro lugar: Introdução. Kelly Rose. E Robson Perrucho. Segundo lugar. Eliseu Bernardo. Presocráticos. Terceiro lugar. Paulo Vitor. Tales de Mileto. Quarto lugar. Daniel Bispo. Explicação dos períodos clássicos: Quinto lugar, Robson Perrucho Sócrates, Sexto lugar, Larissa Maciel Platão, Sétimo lugar, Kelly Rose, Aristóteles, Oitavo lugar, Líder Albert Vinícius Maia. Apresentação de vídeo explicativo sobre Mito e Razão. Só quero avisar que o vídeo explicativo está separado dessa apresentação. Espero que vocês gostem. Comece suas apresentações. Torço por vocês. Boa sorte! Obrigado ao professor Roberto Fernando. Ok, quero agradecer Kelly Rose, Robson Perrucho, Eliseu Bernardo, Paulo Vitor, Daniel Bispo, Larissa Maciel, por apresentarem. Boa sorte para vocês com as notas. No final da unidade. Agora o sistema. Vai voltar para início. Líder Albert Vinícius Maia. Sua vez. De mostrar o vídeo explicativo sobre mito e razão. Ok. Albert. Mexa no simulador do sistema. Olá pessoal! Hoje vai ser minha primeira apresentação de filosofia. Bem, o que eu vou falar aqui? Vou falar de mito e razão. Eu vou criar um mito e uma razão. Espero que vocês entendem, ok? Vamos lá. Ok, gente, vamos começando aqui é, de mito e razão. Vamos lá. Alguns autores reduzem os mitos a narrativas referentes a tempos arcaicos e elaboradas em épocas pré críticas. Isto é, antes do uso de métodos racionais de estudo e análise. Entendem que o mito tornou-se com o tempo mera literatura, embora encontrem dificuldades para estabelecer com precisão quando teria cessado a criatividade mística. Outros estudiosos, ao contrário, Consideram o pensamento místico uma constante antropológica complementar ao pensamento racional e não um estágio menos evoluído. Este apontam para demonstrá-lo indícios de que o pensamento místico está em operação em muitas das manifestações culturais contemporâneas, como a arte. Em convivência, a reconhecida tendência à secularização que desmitologiza os símbolos religiosos, morais ou épicos e os equipara é que, para a pura ilusão, existiria uma outra responsável pela produção de novos mitos ou mais exatamente, novas formas simbólicas dos temas míticos tradicionais. Ei, pessoal, agora eu vou passar a parte agora para o computador, OK? Ele vai explicar o restante aqui agora, OK? Vamos lá. Agora é minha vez. O pensamento racional e científico não seria, portanto, um desmascarador de mitos e substituto do pensamento mítico, mas pode ser capaz de reconhecer sua atualidade. Enquanto a astronomia, com suas descobertas, esvaziou os céus, antes povoados de deuses, a sociologia e a psicologia descobriram forças que se impõem ao pensamento e à vontade humana, e, portanto, atuam e se manifestam de modo autônomo. Se uma das características fundamentais do pensamento mítico é efetivamente a aceitação à crítica das narrativas e explicações que ele produz, será então extremamente difícil que uma sociedade reconheça seus próprios mitos como tais, pois isso significaria considerá-los de um ponto de vista crítico, de forma que eles passariam a ser vistos como mera ficção ou, se aceitos como verdadeiros, tornassem valores morais? religiosos ou éticos. Em qualquer caso, existe uma resistência individual e social a desmascarar o mito e a considerá-lo em seu caráter de linguagem simbólica. OK. Albert Vinícius Maia. Agora crie um mito e uma razão. Bem, pessoal, vamos lá. Eu vou criar um mito para vocês aqui, certo? Depois do mito, eu vou criar uma razão real, certo? Mas agora vamos criar um mito aqui. Eu vou criar o meu, certo? Então vamos lá. Vamos supor eu Albert saio de casa e vou para o aeroporto, voando, chegando, entro no mar e vou andando até chegar em Nova York. Já em Nova York, entro em um restaurante e peço um delicioso hambúrguer. E uma porção de batata frita. Depois dessa deliciosa refeição, eu fui pagar a conta. Chegando lá, eu digo: Quanto deu? A senhora educadamente me disse: Mil reais, senhor. e eu respondi, é mesmo? E a senhora respondeu: É, senhor! Depois da conta paga, saí do restaurante e comecei a voar. E dali eu fui diretamente para o mar. Pelo mar, comecei a andar até chegar em casa em três minutos. <laughs> Ai meu Deus! Pronto, isso aqui que eu falei para vocês é um mito, certo? Agora eu vou falar uma razão real. Vamos lá, né? É... Ok, vamos criar agora a razão. Vamos supor, eu, Albert, chego na sala de aula como aluno. E vejo duas pessoas namorando. Eu vou e digo: Filho, aqui no colégio é lugar de estudar, não namorar. Isso já seria uma razão real. Agora eu vou criar uma outra. Vamos supor: eu estou na sala de aula e vejo a pessoa quebrando o ventilador da sala. Aí a pessoa vai e fala: Que não quebrou. Eu vou e digo. Você quebrou porque eu vi com meus próprios olhos. Não adianta negar, foi você mesmo. Vou criar o último agora para vocês. Vamos supor: o professor coloca a data errada no quadro e eu, como aluno, digo ao professor: Você colocou a data errada no quadro, professor. Hoje é 2 de março, não 1 de março. E o professor vai e me diz. Tem razão, Alves. Obrigado por me avisar. Pronto, gente. É isso mesmo, certo? Já falei as duas coisas: o mito e a razão, OK? Bem, pessoal, quero agradecer a todos. Essa foi minha primeira apresentação. O computador vai prosseguir agora. Até a próxima. Bem, Quero agradecer ao líder Albert Vinícius Maia pela sua apresentação. Quero avisar que na próxima apresentação terá legendas no vídeo. Nessa apresentação não teve por conta do tempo curto e essas animações do boneco andar. Albert passou apenas só 8 minutos para fazer esse boneco andar e fazer movimento, pois é. Nada é fácil. É complicadíssimo e difícil. Quero ver vocês na próxima. Povo do terceiro ano do ensino médio. Até logo.